Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Rogério do canal Conta Que Eu Te Conto e nesse vídeo vou mostrar para vocês os melhores momentos do SESI Franca Basquete contra São Paulo pelo NBB 2022-2023. Jogo esse, pessoal, que o SESI Franca Basquete vence o São Paulo por 82 a 69. Valeu, pessoal, assistam aí os melhores momentos, né, do SESI Franca Basquete. Vamos lá.